Olá, você que está no canal do Julimar Silva e também aqui na minha página no Instagram. Ó, vou mostrar aí para você um vídeo. Nesse vídeo aí está o pré-candidato a prefeito de Caxias, que é o Daniel Barros. Ele está querendo se utilizar desse vídeo aí para tentar culpabilizar a gestão do prefeito Fábio Gentil, dizendo que o prefeito Fábio Gentil é responsável por essa obra aí que você vai ver agora, que são aquelas creches de obras paradas em Caxias. Vamos lá, vamos trazer a verdade para você, porque é o seguinte: o Daniel Barros fazia parte de uma gestão em 2016 chamada da gestão do Léo Coutinho. Na época, o Léo Coutinho recebeu dinheiro do governo federal para fazer essa obra aí. E a obra paralisou exatamente porque, na época, o Léo Coutinho, gestão da qual o Daniel Barros fazia parte, nessa gestão, o Léo Coutinho simplesmente não investiu o dinheiro da forma que deveria investir e não concluiu as obras. As obras paralisaram. Vou explicar para você como é que funciona a construção de obras federais. O governo federal envia o dinheiro para o município e, à medida em que a obra vai sendo executada, o governo federal vai repassando os recursos. Só que, como na época o Léo Coutinho não cumpriu, não fez a obra e não deu a fiscalização devida, não executou e para que o governo federal pudesse mandar mais dinheiro, a obra paralisou. E aí o que que acontece? Essa aí era a gestão que o Daniel Barros fazia parte. Então, o que que ele está mostrando aí? Ele está mostrando a incompetência do governo que ele fazia parte. Ou seja, agora presta atenção. Passou o governo todo do Bolsonaro. O Bolsonaro não tocou em nenhum minuto em retomada de obras paradas. Agora, em 2024, já foram feitas as medições dessas obras todas e já foi enviado para o governo federal. O governo Lula vai reativar todas as obras paradas. Mas o que é que o Daniel Barros faz? De uma forma mentirosa, e ele está usando aí a boa-fé dessa senhora para contar uma mentira, porque essa obra aí ela é federal, ela não é uma obra municipal. Nós temos quatro creches em Caxias que estão por terminar. São obras federais, vou dizer de novo, obras federais. E elas estão, duas na Vila Paraíso, duas creches na Vila Paraíso, uma no Itapé Curuzinho e uma no Residencial Eugênio Coutinho. Então, o que o Daniel Barros está fazendo aí, tentando atribuir a finalização dessas obras à gestão do atual prefeito, é totalmente mentira, porque essa obra ela é federal. E você, caxiense, não caia nesse tipo de fake news. Então, essa aí é mais uma fake news do Daniel Barros, que está querendo se fazer de santinho para a população de Caxias, mas mentindo. Mas aqui ele não vai passar, nenhuma dessas mentiras que ele contar aí vai passar despercebida aqui, não. A gente vai desmascará-la automaticamente. Então, essa aí não é uma obra municipal e essa obra parada, ela mostra a incompetência da gestão que o próprio Daniel Barros fez parte, que era a gestão do Léo Coutinho na época, que ele não finalizou a obra, não aplicou os recursos federais e a obra paralisou. Agora, em 2024, as obras estão retomando, vão retomar, porque o governo federal, o governo do presidente Lula, vai enviar os recursos para que as obras sejam retomadas. Essa é a verdade. Então, Daniel Barros, para de mentir para a população. Vamos fazer isso?